everyone, welcome, sejam todos muito bem-vindos. Vamos logo lá para nossa tela? Let's go! Vamos para a tela que eu tive aqui um problema técnico na minha blusa, estou tentando arrumar, então sair da frente da câmera. Sobre o Enem, a gente viu o quê? Alguns textos que a gente fez interpretação. E eu acabo até ficando mais tempo no texto e esqueço que tinha. Não é que esqueço, eu acabo me empolgando, ficando mais tempo em um, e aí quando eu vejo os outros dois últimos textos que a gente trabalhou, eu tive que ir correndo, não deu nem tempo de ler o último texto, né? Bacaninha. Penúltimo, aliás, bacaninha. Mas tudo bem, vocês vão ter um tempo aí suficiente para fazer a leitura dessas atividades que vocês vão fazer. Então, o que eu trouxe aqui para revisão? Temos umas dicas aqui para sua prova do Enem. Então, olha só. Quem for fazer o Enem esse ano como treineiro, quem for fazer o Enem ano que vem, eu desejo muita boa sorte para quem não estudou e uma boa prova para quem estudou, porque você tem que estudar nessa prova, gente. A prova do Enem é uma prova densa. Ai, caramba. É uma prova densa, então assim, tem que estudar bastante, tem que descansar bastante. Ela é grande e exige muito de você. Mas é super possível lidar com isso. Por quê? Aliás, como? Vamos lá. Estou falando da parte da língua inglesa, caso você escolha aí o inglês para fazer a prova. Então, leia primeiro o enunciado da questão, porque ela está em português. Lembra que eu falei para vocês? Sempre leia o primeiro enunciado da questão, para conhecer as informações solicitadas e assim definir seu objetivo ao ler o texto. Lá naquele texto sobre os animais de estimação, de fato não era necessário ler todo o texto. Não era. Mas eu queria ler todo o texto para vocês, enfim, ouvirem as palavras, enfim, saberem a tradução de tudo certinho, mas não deu. Mas a gente vai ter aqui um texto nessa atividade retirado do Enem, que você vai perceber que não precisava ler ele todo. E a gente deixa essa atividade para vocês fazerem agora. Daqui a pouco, depois dessa revisão, você vai ver que não é nem sempre necessário ler o texto inteiro, porque na hora de ler o enunciado, você vai definir seu objetivo. Se você vai fazer uma técnica que você leia só por cima, uma técnica que você tem que ler algo bem mais específico, isso vai depender muito. E olha só. Tu não te preocupa aí com o tamanho do texto, nem com as palavras desconhecidas. O grau de dificuldade não é determinado pelo texto em si, tá vendo? Então a gente viu ali os pôsteres super fáceis, mas quando chega lá na interpretação, aí que pega a situação. É que nem interpretação em português, gente. Você consegue ler as palavras lá em português tranquilamente, mas chega na interpretação, chega lá, e agora? O que que ele quer aqui? O que que ele quer dizer com isso? Então tem muito a ver com isso também. Então, ele está relacionado aos conhecimentos e às habilidades necessárias para responder a cada questão. Então, concentre-se sempre no que é solicitado. Apoie-se em palavras-chave cujo significado você já conhece e utilize seu conhecimento de mundo, conhecimento prévio, seu background knowledge para estabelecer relações entre palavras-chave do enunciado e das alternativas. Então, são aquelas palavras que se repetem bastante. Em questões de múltipla escolha, busque informações no texto que ajudem a eliminar alternativas. Vai usar as técnicas de leitura prediction, scanning e palavras cognatas, pistas tipográficas para facilitar seu entendimento do texto. Além da técnica skimming, só que essa aí você tem uma leitura mais ampla do texto. E chegou o momento da atividade de sala. E essa atividade de sala são três textos aí, e o último ele é bem grandão. E vocês vão perceber que não é necessário sempre ler todo o texto. Então, temos aí essa atividade de sala para mostrar para vocês que isso acontece. Be right back. I'm back, estou de volta. Let's correct, let's go. Atividade de sala. Momento de você tirar suas questions, suas dúvidas, o Enem. Se liga aí, você conseguiu fazer todas essas questões? São somente três? Tá bem fácil. Vamos parar de conversa e vamos lá.
Questão 1, a propaganda do Departamento de Proteção do Consumidor e Trabalhador Americano defende nessa propaganda. É uma propaganda, tá? Tipo um pôster ali, uma propaganda. De proteção do consumidor e trabalhador americano. Então, tu já sabe do que se trata. Já tem aqui, que é o Departamento de Proteção do Consumidor e do Trabalhador. Ok, americano. Maravilha. O que ela defende nessa propaganda? A proteção para todos? A proteção só para os brancos? Faça-me favor. Essa aqui eu já dou um X tão grande porque não tem condições. Como assim proteção só para os brancos? Não entra. Então tu usa teu conhecimento de mundo aí, a coisa bem básica de saber que isso é improvável mesmo. Então a proteção só para os consumidores, porque é uma propaganda, tá gente, não é? Então assim, você propagar isso aí é meio estranho. A proteção só para os consumidores? Como assim? Se é Departamento de Proteção do Consumidor e Trabalhador e Trabalhador, então só vai ter proteção para os consumidores? Estranha essa aqui, né? A proteção para os moradores de rua em Nova York? Tudo bem, não, isso não é errado, obviamente, mas por que o Departamento de Proteção do Consumidor e Trabalhador estaria fazendo isso para moradores de rua? Exatamente. A proteção para os trabalhadores sem discriminação. Então, essa letra E já me chama atenção antes mesmo de eu ler lá minha propaganda. Mas a gente tem que tomar cuidado, porque nem sempre o óbvio é a resposta, mas vamos lá. Vamos lá, então temos aí essa propaganda que ela diz o seguinte: temos uma imagem de uma mulher e essa mulher está de braço cruzado, tudo bem? Essa mulher não diz muita coisa, é só uma mera imagem ilustrativa. Então nós temos aqui essa frase: we stand up for workers and we won't back down. Stand up e temos o back down, são dois phrasal verbs, inclusive. Então você está falando aí o quê? Ela, não, essa propaganda está falando: we stand up for workers, que é a questão de nós vamos defender os trabalhadores e nós não vamos recuar. We won't back down, won't até o futuro, né? Will, mas not, né? Tá contraído aí. E aí, aqui em branco nós temos a informação: the Department of Consumer and Worker Protection fights for the rights of all workers in NYC, regardless of job or immigration status. Então ela fala aqui o quê? Que o Departamento de Consumidor e Proteção do Consumidor e Trabalhador briga, batalha pelos direitos de todos os trabalhadores em Nova York, independente do quê? Do seu trabalho ou status de imigração, independentemente no caso. Então, veja bem, é o Departamento do Consumidor e do Trabalhador, de proteção dos dois, mas ele está falando aqui sobre o quê? Lutar pelos direitos de todos os trabalhadores em Nova York, independentemente do seu quê? Do seu trabalho ou do seu status de imigração, se você é de outro país ou não, tanto faz. E aí ele completa aqui: to ask a question or file a complaint, call 301, say worker or visit, aí dá um site aqui, you can remain anonymous. Então ele fala aí para fazer qualquer pergunta ou preencher uma reclamação, ligue para o 311 e diga: trabalhador, visite o site, você pode permanecer anônimos. We fight for every worker in NYC. Nós lutamos por qualquer trabalhador, né? Todo trabalhador em Nova York. Então tem a ver com isso, com o quê? Defender o quê? A proteção a quem? Para todos? Poderia ser. Só que ele está falando de quê? Para os trabalhadores sem discriminação. E essa sem discriminação entra o quê aí? Entra a questão lá da questão de você ter qualquer trabalho, ou seja, independente de qualquer trabalho ou status de imigração. Então essa entra a parte aí do sem discriminação. Qualquer pessoa que é trabalhadora em Nova York vai ter proteção. É isso, questão 1. Vamos para 2? Tem uma música aí dos Beatles, inclusive essa música ela é maior, tá gente? Mas eu só tenho esse trecho aqui, o outro trecho sumiu aqui da minha questão, do meu slide. Mas de qualquer forma, somente nessa essa parte aí a gente consegue fazer direitinho. Então olha só, o eu lírico idealiza a chegada do sol nas suas vidas como sendo, dois pontos. É a chegada do sol. O que que o sol faz quando chega na nossa vida? Ah, não é o sol exatamente que nasce ali, a gente vai ver o calor que tá fazendo, não é isso. Então a gente tem que entender que a gente vai fazer uma leitura
e não interpretar ao pé da letra. Então, um calor necessário, isso aqui eu já falo, já não pode ser, porque calor, sol, não é exatamente calor que o sol vai tá ali no, na música representando, tá entendendo? Exatamente uma coisa de fato envolvendo o sol. Um momento ímpar, um momento de renovação, um momento de celebrar a dor, um alívio devido à pandemia acabar. Isso aqui na D também eu fico meio assim, porque sol geralmente ele não fala sobre dor. Sol ele fala sobre alegria. O sol ele dá essa ideia de alegria, né? Faz essa alusão à alegria e não à dor. Mas temos a palavra celebrar aqui que fico meio, né? Dá uma estranheza. Então, o alívio devido à pandemia acabar, a letra é também meio que impossível, porque nessa época, a época que foi escrita essa música, ela não estava tendo pandemia, pelo menos não de Covid. Então, temos aí, Little Darling, it's been a long, cold, lonely winter. Então, ele fala aí, queridinha, tem sido um inverno longo e gelado. Little darling, it feels like years since it's been here. Ou seja, queridinha, parece anos desde que esteve aqui. Here comes the sun, and I say it's all right. It's all right. Ou seja, aqui vem o sol, e eu digo, está tudo bem. Little darling, the smiles returning to the faces. Ou seja, queridinha, os sorrisos retornando às faces, aos rostos. Little darling, it seems like years since it's been here. Ou seja, queridinha, parece anos desde que esteve aqui. Então ele usa muito presente perfeito aqui nessa música e a gente pensa o quê? Olha só, queridinha, isso eu já acabei de ler, né? Então olha só, aqui vem o sol e eu digo que está tudo bem. Então, se está tudo bem, é porque em algum momento ele estava triste, ó. Bem aqui você tem essa situação. Ou seja, foi um inverno muito longo e gelado. E aí vem o sol. Só que ele não está falando exatamente, ai, o inverno tava de matar, tava muito gelado, agora veio o verão. Não tem a ver com isso, com o pé da letra, tá? Então você vai interpretar isso de uma forma mais poética, até porque é uma música. Então eu lírico idealiza a chegada do sol nas suas vidas como sendo não tem nada a ver com calor. E você pode ficar, não tem nada a ver com o alívio devido à pandemia acabar, apesar de que, né, a gente poderia estar vivendo esse inferno, não, esse inverno aí que podia ser a pandemia, e o alívio veio o sol, chegou o sol, o alívio foi o sol e acabou a pandemia, mas não tem nada a ver com pandemia, que nessa época não tinha pandemia aí, tá? Da música, dos Beatles, já tem um tempão aí essa música. Então você pensaria em quê? Entre a B e a C. Porque a D também tem a questão da dor. Então a dor já existia, então acabou com a chegada do sol. Então, das alternativas, você marcaria aí a letra C, um momento de renovação, porque ele estava triste, aquela questão do inverno lá gelado e longo, porque algo estava dando errado na vida dessa pessoa e do nada o momento de renovação chega com o sol e agora está tudo bem. Vamos para a nossa última questão, que essa questão é enorme. Não vou lê-la toda, não porque não vai ter tempo, até porque não vai ter tempo mesmo. Mas eu não vou lê-la toda para mostrar para vocês que, olha só, não é necessário. Veja bem, valores culturais de um povo revelam sua forma de ser, agir e pensar. Então, na concepção da autora, as diferentes formas de educar crianças nos Estados Unidos confirmam que as crianças, dois pontos. Eu não digo que é só nos Estados Unidos, não, tá? Então temos as alternativas: temem quem as amedronta, aprendem com o que vivem, amam aqueles que as aceitam, são gentis quando respeitadas, ridicularizam quem as intimida. Então olha só, você tem aqui no texto um padrão. Esse padrão ele se repete em todo o texto. Você tem todo o início do texto sendo usado com if children live with, que aqui você vai trabalhar a questão da condicional, de sentenças condicionais. Então aqui está falando sobre se as crianças vivem com, ou seja, esse if é a conjunção se, aí temos children, crianças, o verbo live, viver e a preposição com. Então se as crianças vivem com, e aí ele dá uma situação aqui, que nós temos aqui criticism, que é crítica, fear, que é medo, pity, que é a pena.
Ridicule, que é o ridículo. Tolerance, que é a tolerância, ou seja, aí vai várias situações aqui. E aí, logo em seguida, você também tem aí um padrão, que é they learn, they learn, they learn, they learn. Que é isso? Eles aprendem ou elas aprendem. Eles, porque o masculino prevalece o feminino, né? Então, tem menino e menina, crianças, eles aprendem várias coisas. Eles aprendem a condenar, eles aprendem a ficar apprehensive, apreensivo. Se eles vivem com pena, if children live with pity, they learn to feel sorry for themselves. Eles aprendem a sentir pena deles mesmos. Então, a gente tem aqui um padrão de gramática e um padrão também de situação e uma coisa até óbvia. Se você vive num ambiente X, você aprende o que aquele ambiente X te dá. Ainda mais criança, que é uma esponja, ela vai ali pegando tudo o que tá em volta dela. Então, aqui nas alternativas, ele te dá várias situações que até aparecem lá no texto, ó. Teme quem as amedrontam, ama aqueles que as aceitam. Você tem aqui algumas situações envolvendo isso que eles falam, que ele fala lá, por exemplo, bem aqui, ó. Deixa eu ver. Ridiculariza quem as intimida. Temos aqui a palavra, ó. Se as crianças vivem com ridículo, elas aprendem a sentir vergonha. Então, tem algumas situações que estão até trocadas aqui. Então, aqui aparece lá, temer, aparece a palavra amedrontar, são gentis, respeitadas aparece, mas às vezes ela tá aqui, tá lá de forma contrária, tá aqui na minha alternativa como contrário do que tá lá. Mas de qualquer forma, você não tem que ser específico aqui. O que essa autora tá dizendo aí, que são as diferentes formas de educar crianças nos Estados Unidos, confirmam que as crianças, você não vai ficar só presa no teme que as amedrontas, gentis quando respeitadas, ou ama aqueles que as aceitam. Você não vai ficar presa nisso, você vai ficar presa no óbvio, na questão do padrão. O que, que é o padrão aqui? Se as crianças vivem com algumas coisas aqui, que são aqui a questão do... Temos aqui várias palavras que são adjetivos, alguns adjetivos, e elas vão aprender o quê? Várias situações. Então, se elas têm medo, elas vão ficar apreensivas. Se elas vivem com crítica, elas vão aprender a condenar. Se elas vivem com aceitação, elas vão aprender a amar, tá vendo? Aqui tá o contrário, tá vendo? Aqui eles estão dizendo aqui, ó. Ama aqueles que as aceitam. E aqui já diz, se as crianças vivem com aceitação, elas aprendem a amar. Então, amam aqueles que aceitam. Tá? Ao contrário lá na minha atividade. Então, de qualquer forma, a única alternativa que poderia ser é a letra B. Porque elas aprendem com o que vivem. Então, você entendeu que não era necessário você ler tudo? Quando você percebe que tem um padrão e você conhece os verbos viver, você conhece essa conjunção, a palavra crianças, você aprende esse verbo que é aprender. Sabe que esse verbo é aprender, então they learn, então você percebe que é, se a criança vive com uma situação, ela vai ter uma outra situação. Gente, eu tô doidona aqui, agora sim, aprendem com o que vivem. Agora foi, eu tava mexendo no slide que nem uma doida. Então é isso, gente. Perceberam? Um texto bem grandão aí, mas bem fácil de a gente compreender. É só mesmo você saber ali das palavras. Tem que entender um pouco do verbo, tem que saber que aquela palavra if é uma conjunção. Vocês aprenderam comigo no segundo ano com a third conditional. E no primeiro ano você teve algumas aulas aí que você poderia também pegar algumas palavras desse texto. Então, assim, perceberam como é fácil? Eu acho essa última questão que eu passei maravilhosa para mostrar essa questão para vocês. So, this is it for today, folks. Por hoje é só. See you next class. É a última aula, inclusive. Bye, bye.